Podem até falar que eu tô sendo repetitivo, chato. Ah, que maluco chato vive falando isso. Que Palmeiras só foi ali para bater. Que o Palmeiras abriu a caixa de ferramenta. Que o Palmeiras é maldoso. Sim, o Palmeiras é maldoso. Sim. Olha só o que aconteceu agora. Olha só a nação rubro-negra. Nós sendo mais uma vez prejudicado por esse antijogo do time do Palmeiras, que só vem aqui jogar contra a gente na base da porrada. É isso que eles fazem. Exames confirmam lesões de Vinha e de Cebolinha. Ambos Flamengo passarão por cirurgia. Gostou? Fez o bom trabalho agora, Palmeiras? Acho que fez, né? E o Abel ainda entrevista reclamando que Flamengo que estava batendo. Porra, tem a dó, né? Tem a dó, né? O Flamengo enfrenta desafio significativo nessa reta final da temporada, com a confirmação de lesão grave de dois jogadores. Everton Cebolinha, que estava voando nessa temporada, sofreu uma ruptura no tendão de Aquiles da perna esquerda e vai precisar passar por uma cirurgia. E olha só, o que vai impedir o jogador de voltar esse ano para jogar? Não joga mais esse ano, tá? A recuperação está prevista para levar de 4 a 6 meses para se recuperar. E o Cebolinha voando, mano. Voando baixo. Essa temporada, mano, tá, é surreal, cara. Isso é surreal. Isso é surreal. O estilo de jogo do Palmeiras contra o Flamengo é surreal. Já o Matias Vinha teve uma lesão no joelho direito diagnosticada e também será submetido a uma operação. O período exato de recuperação ainda depende do resultado adicionais dos exames. Mas a expectativa também é que o Matias Vinha só retorne em campo um ano que vem. Parabéns, Palmeiras. Fizeram um ótimo trabalho aqui no Maracanã. Fizeram um ótimo trabalho. A primeira informação sobre a lesão de Cebolinha foi divulgada no jornal O Globo, tá? Então é isso, cara. Porque ele saiu de campo aos 11 minutos do primeiro tempo. O Vinha se machucou. Como não tinha como substituir o Vinha, ele foi no sacrifício até o fim do apito final, com muitas dores. E também foi aí constatada a lesão do Matias Vinha no joelho. Ele entrou aí no segundo tempo, né? 15 minutos do segundo tempo, apesar do gol, do empate do Palmeiras. Fez um esforço, cara, um esforço notável, tá? Até o fim da partida, segurou lá firme, machucado, e aí está lesionado. Mas é isso, Palmeiras. Ó, vocês estão de parabéns. Fizeram um trabalho lindo. Um trabalho lindo, tá? Lesionaram dois jogadores nossos e conseguiram arrancar um empate aí. Tá show de bola. Muito bom. Parabéns. Cara, é um absurdo o que acontece quando esses caras vêm jogar contra o Flamengo. Isso não pode mais acontecer. O Flamengo entra com o pé frouxo também. Mano, bateu, bate também de volta, mano. Eu, cara, eu sou contra a violência, mas, cara, eu fico irritado com as coisas dessas, mano. Eu fico irritado quando eu sei que os jogadores vão na maldade. E é isso que acontece. O primeiro tempo foi 12 a 4, somente de falta do Palmeiras. 12 a 4. Bateram 12 vezes os jogadores do Flamengo. Mas é isso, galera. Informação é essa. Triste e lamentável. Estamos sem o Vinha e sem o Cebolinha para esse ano, somente o ano que vem. Deixe aqui nos comentários o que você está achando sobre essa situação. Se inscreva aqui no canal, compartilha com a galera e acione o sino das notificações. Saudações rubro-negras. Tamo junto, família.